progress. Tem que aceitar. Maninha. Boa noite. Oi, Maria Luz. Olá, Regina. Hoje, que festa! Ô, Beth, que ausência. Oi. Longa, sua também. Oi. Oi, Ivone, que saudade de te ver. Você sumiu, Beth. E a Regina também. Bom, a Regina a gente sabia. A Regina falou que estava com os netos. Agora a Beth, todo dia eu achava que ia ver a Beth e a Beth. Tudo bem com vocês? Temos uma Leonete. Leonete, minha amiga querida. Há muito tempo. Leonete, tive o prazer de conhecer. Tive o prazer de conhecer. Trabalhamos juntas muito tempo, né, Léo? Exatamente, muito tempo atrás, naqueles tempos idos. Aqueles tempos idos e bem vividos. Ah, foram. E Luiz Negrão, não é de Brotas, não, né, Luiz? Luiz Negrão. Porque eu mandei para uma amiga de Brotas, que chama Neuza Negrão, o convite. E ela disse que ela ia repassar. E aí eu vi um Luiz Negrão, fiquei imaginando que pudesse ser alguém ligado à Neuza. Acho que ele não está ouvindo. Não dá. Boa noite a todas e todos. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Oi, Newton. Boa noite, Newton. Tá. Desculpa, Newton. Viu? Desculpa o quê? De ontem. Que tá ah, aí, sim. No meio. Está aí. Da... Ah. É que a gente estava tão ansioso ontem por causa do discurso do coisa, né? Inominável. Inominável. Então. A Lúcia está com uma convidada também. Eu estou com a minha filha. Ah, sua filha, legal. Prazer. Legal. Muito prazer. Bom. Oi. Parece com você. Parece? É? Opa. Que bom. É, a hora que eu vi, eu imaginei. Bem, achei que era uma colega. Vamos começar. Eu tenho eco, Marco. Muito eco. Ok. Tá todo mundo, eu acho. Ah. Saiu. Vamos ver. Saiu. Ok. Então estamos aí. Eu tenho satisfação aí de estar recebendo junto com vocês o Frei Beto. Nós dois fomos adolescentes jovens em Belo Horizonte, lá nos idos dos anos 60, nas políticas estudantis da vida. Né? E o Frei Beto está hoje aqui a falar conosco a respeito do seu... Ah, ele já está aí! Já estou aqui. Desculpa, eu não tinha visto. Estava aqui desde o começo. Fui o primeiro a entrar. Viva! Me perdoe, meu Deus! Mineiro chega antes na estação. Ai, o paulista chega na hora, Roberto. O carioca chega depois. Eu fiquei tão encantada de ver pessoas que eu não vinha no fio mais importante. Desculpem, os outros e as outras. Então, ótimo. Então, Frei Beto vai falar conosco sobre os últimos livros dele, né? Que são esses aqui, que eu tenho a honra de ter com o autógrafo dele. Esse é o Estranho Dia de Zacarias, é infantil? Um livro infantil, né? E dois outros livros importantes, um é esse Jesus Militante, é Evangelho e Projeto Político do Reino de Deus, né? E o outro é esse Tom Vermelho do Verde, né? Que é a história dos índios na sua luta pela sobrevivência. Então, nós vamos ter um tempo onde o Beto vai falar
desses livros, e depois vamos ter um tempinho aí, uns 15, 20 minutos, para a gente poder conversar sobre o que ele falou. Para você ter uma noção, nós temos gente aqui. A Márcia é do Rio, a Hilda é de Niterói, o Luiz Negrão, eu não sei de onde que é, Luiz, você pode dizer? Está nos ouvindo, Luiz? A Maria Lúcia aqui de São Paulo, Regina do Rio, a Beth, que está escrito Maria Beatriz, ela está no litoral do Rio. A Leonete, pelo que eu soube, é de Porto Alegre, não é isso? Exato. A Ana Maria Blanks, ela está aqui no interior de São Paulo. A Ivone está aqui em São Paulo, o Newton também. O Rony está em Ribeirão Preto, não é, Rony? Você estava sumido, hein, rapaz? Nossa, é outro. A vida está difícil. Tá, então vamos lá. Então, Beto, o palco é todo seu. Não, primeiro, eu queria agradecer a você esse convite e dizer a todo o pessoal aí que são todos e todas bem-vindos e bem-vindas, mas que a gente faça uma conversa. Eu não vou fazer aqui nenhuma palestra nem nada. Então, cada um pode intervir, fazer uma pergunta, uma reflexão. Vamos fazer um papo. Esses três livros, na verdade, deveriam sair em momentos diferentes. Mas, devido à pandemia, as editoras decidiram retê-los, esperando o momento de abertura. E quando são editoras distintas. E, quando eu percebi isso, eu propus, então, que esperássemos que todos os três estivessem prontos para fazer lançamentos conjuntos. Então, já fiz lançamento no Rio, São Paulo, Vitória, amanhã faço em Belo Horizonte, na CEMIG, na Avenida Barbacena, 1200. Então, vou falar um pouco de cada um. O Estranho Dia de Zacarias é um livro infanto-juvenil destinado a derrubar essa ideia de que houve descobrimento do Brasil. Houve invasão. Então, é justamente a história de um garoto vive uma vida um pouco alucinada, porque ele tem o dom de conversar com os objetos e os objetos interagem com ele. E, quando ele entra na sala de aula, no dia da prova de história, ele atravessa a porta e cai na selva brasileira, na Bahia, no século XVI. E ali ele encontra os indígenas, encontra os portugueses, invasores, e estabelece um diálogo. Então, através dessa história lúdica, eu trabalho essa questão do descobrimento ou invasão. A gente ainda tem, né, nos livros didáticos, muitos equívocos, porque eles são escritos, em geral, pela ótica do opressor e não pela ótica do oprimido. Como mineiro, e o Marco deve partilhar isso comigo, eu fico muito irritado ainda quando vejo a história da rebelião mineira, a figura exemplar do Tiradentes, os revoltosos serem chamados de inconfidentes. Imagina uma ou um de vocês, se um amigo dissesse: olha, fulano disse que não quer mais conversa com você porque te contou um segredo, e você é uma pessoa inconfidente, ou seja, aquele que não sabe guardar confiança, não merece confiança. E foi o título que a coroa portuguesa deu à rebelião mineira para desmoralizá-los, dizendo que, na tortura, um entregou o outro. E o Tiradentes também, além de ter uma efetiva liderança, ele se ressalta por ter dito: 10 vidas, eu tivesse 10 vidas, eu daria. Ele não delatou ninguém.
E, infelizmente, ainda, né, esse peixe da coroa é como se hoje, se fosse escrito hoje, se fosse hoje o episódio, nós chamaríamos não de Inconfidência Mineira, mas de Deduragem Mineira, né? Seria o termo que a elite daria à rebelião para desmoralizá-la. O segundo livro é o Jesus Militante. Eu já trabalhei em vários livros a figura de Jesus, inclusive para facilitar o entendimento dos quatro evangelhos, há anos que eu publiquei pela Rocco. O primeiro livro é da editora Cortez, o de crianças. Esse segundo é da editora Vozes. Mas eu publiquei pela Rocco um romance chamado Um Homem Chamado Jesus, que são os quatro evangelhos em forma de romance. Pesquisei muito a Palestina do século I. Eu tenho, para mim, até agora, até que me apresente prova em contrária, mas nenhuma região do planeta é mais detalhadamente conhecida do que a Palestina do século I, principalmente graças às pesquisas dos alemães. E aí inclui arqueólogos, paleontólogos, enfim, especialistas em linguística, etc. Então, a bibliografia sobre a Palestina do século I é muito minuciosa. Se sabe o que, que se comia nas famílias, como é que era a educação das crianças, as diversas moedas, o tipo de comércio, plantio, enfim. Então, baseado nos quatro evangelhos e baseado nessa bibliografia, eu complementei com a imaginação aquilo que essas duas fontes não nos fornecem. Exemplo, a Bíblia, os evangelhos falam do casamento na bodas de Caná, mas não descreve o ritual matrimonial da época. E por que, que o vinho acabou? Porque justamente era um casamento, o Marco sabe disso, de roça. Em Minas, antigamente, um casamento na fazenda, as pessoas ficavam 3-4 dias, porque tinham viajado vários dias até chegar, então não tinha isso de ficar ali algumas horas e ir embora. Ficavam 3-4 dias, né? E como todo casamento de pobre, se comia muito bem, né? Casamento de rico não é só belisco. Minha mãe sempre dizia, é bom comer antes, porque lá a gente vai passar fome, né? E então o vinho acabou porque também não se sabia quantas pessoas chegariam. A própria Maria, além de levar Jesus, levou dois amigos, Pedro e André. Os evangelhos dizem isso. E possivelmente não estava previsto. Talvez a família tivesse convidado só Maria e seu filho. Já José não vivia mais. Então, esse romance facilita o entendimento dos evangelhos para quem não tem nenhum conhecimento bíblico. E esse livro atual, Jesus Militante, é para demonstrar uma tese que não só eu defendo, mas vários teólogos defendem há muito tempo, que Jesus não veio fundar uma igreja e também não veio fundar uma religião, o cristianismo. Ele veio nos trazer um projeto político que ele denominava, naquele mundo monárquico, de Reino de Deus, que a igreja colocou no céu. E na cabeça de Jesus era lá na frente, na história humana. E por isso ele foi cruelmente assassinado, porque ousou, dentro do reino de César, anunciar um outro reino possível. E esse reino de Deus se baseava em duas pernas, dois pilares, nas relações pessoais, o amor, e nas relações sociais, a partilha de bens. Então, essa foi, em outras palavras, ele veio nos trazer um novo projeto civilizatório, um novo projeto político, e que resultou, por várias razões, independente da vontade e da intenção dele, resultou na igreja, resultou numa religião, etc. Mas, de fato, essa era a dinâmica, até porque na época não havia distinção entre religião e política. Quem tinha o poder religioso tinha o poder político e vice-versa.
E eu trabalhei o primeiro texto mais primitivo do cristianismo, que é o Evangelho de Marcos. Jesus morreu nos anos 30 e o Evangelho de Marcos é no finzinho dos anos 60. Ele reuniu as chamadas perícopes, que eram pequenos relatos das comunidades do movimento de Jesus. E graças ao fato dele conviver com Pedro, ele era discípulo de Pedro, ele então compôs o seu evangelho. E Lucas e Mateus se inspiram no evangelho dele. Hoje até se diria que plagiam, né? Foi um plágio, embora acrescentam episódios que Marcos não registra. E já o evangelho de João é completamente diferente dos três. João tinha um texto muito mais elaborado, muito mais poético, muito mais teológico, enquanto Marcos é que nos apresenta o Jesus mais histórico, né? O Jesus mais próximo daquilo que aquele homem vivenciou na Palestina do século I. E esse terceiro livro, O Tom Vermelho do Verde, é baseado num fato histórico real, que é o massacre que a ditadura militar promoveu na Amazônia ao abrir a rodovia BR-174. Nós ouvimos sempre falar muito da Transamazônica, que é horizontal, ela liga o Nordeste à fronteira com o Peru, e ouvimos falar pouco da vertical, que é a 174, que liga Manaus a Boa Vista, em Roraima, e estende para o Caribe. Essa rodovia foi aberta no fim dos anos 60 e início dos anos 70, e teve que atravessar o território de possivelmente a segunda maior nação indígena do Brasil, também muito pouco conhecida, até agora em grupos de amigos. Eu pergunto, quem de vocês já ouviu falar? Ninguém, que se chama o Airi Atroari. Essa nação indígena, ela foi afastada, ou seja, o projeto dos militares era afastar as aldeias para permitir a passagem da rodovia, e os indígenas reagiram. Então, eles foram massacrados com napalm, arsênico, metralhadora, incêndio das malocas. Morreram mais de 2 mil indígenas. E esse é um fato histórico muito pouco conhecido. Nós conhecemos, pelas comissões da verdade, a morte, o desaparecimento, o exílio, o banimento de estudantes, militantes dos partidos de esquerda, defensores aí dos direitos humanos, mas pouco se falou do massacre dos indígenas, que numericamente supera qualquer outro setor da sociedade brasileira. Então, em base a um relato histórico desse massacre, é um livro, aliás, que tem o título de Massacre, publicado em 1998, nos últimos 5 anos eu trabalhei esse relato com um teor ficcional, porque eu não queria fazer algo documental, isso exigiria um trabalho impossível, até porque hoje os Waimiri Atruari vivem confinados pela FUNAI, ninguém consegue entrar no território deles, está sendo explorado por duas grandes empresas, a Eletronorte e a mineração Taboca, do grupo Paranapanema, e é quase um campo de concentração, vamos dizer assim. Desculpa, né? Frederico, essa tribo, eles são, não têm contato com os brancos, é isso? Não, eles tiveram muitos contatos. Tem, eles têm contato com os brancos que a FUNAI autoriza entrar lá. Isso já desde do governo anterior, então? Não, no governo anterior eles tinham muito mais contato. Agora, sim, eles foram realmente confinados. E agora, com a ameaça de novo haver trucidamento, porque hoje a energia de Roraima depende da Venezuela. Ela não está interligada ao sistema nacional. E esse governo atual decidiu interligar. E o Linhão, então, vai atravessar o território Aimiri Atruari.
já foi feito um acordo, existe um projeto, a Emília Truari, aliás, assinado pelos indígenas, mas tudo isso para os indigenistas que conhecem, que conviveram, e eu tenho contato com um deles, que alfabetizou, transformou a língua dos Waimiri Atruari em alfabetizada, né? Ou seja, uma língua legível que se pode escrever, se chama Egídio Chuade, e vive na cidade de Presidente Figueiredo, que outrora pertencia ao território Waimiri Atruari, no norte da Amazônia. E esse pessoal hoje está impedido ali de ter contato e a gente não sabe o que pode acontecer. E como as terras possuem minerais muito preciosos, tudo está no livro, né? E, então, houve um confinamento para que isso não fosse revelado. Só depois que cessar esse governo é que a gente vai poder realmente ter uma radiografia do que está acontecendo ali no território. E então, foi um trabalho de muita pesquisa, de muita leitura, de consulta a indigenistas muito categorizados, né, que leram os originais, corrigiram, apontaram, deram dicas. E está aí publicado o livro. E espero que isso ajude a trazer à lume essa questão do massacre dos indígenas e até uma coincidência com esse momento em que o foco do Brasil e do mundo está voltado para a Amazônia, né? A questão aí do Bruno Pereira, do Dom Phillips, e tudo isso torna o livro muito atual, porque eu descrevo todo o potencial que a Amazônia tem do ponto de vista da fauna, da flora, da mineração, e todo aquilo que aconteceu durante a ditadura militar, infelizmente, ainda ocorre ali, né? E a Amazônia simplesmente é realmente o pulmão do mundo. A evaporação das águas, a cada dia, supera o volume de águas do Rio Amazonas. Então, são chamadas as chuvas aéreas, né? As chuvas aéreas não, os rios aéreos, que são as chuvas que regam o sul da Flórida até a Patagônia. Todo o continente americano depende desses rios aéreos. E cada vez que ali tem 600 bilhões de árvores. E cada vez que há desmatamento, isso vai prejudicar. E é bom lembrar que o Saara, na antiguidade, foi uma floresta e hoje é um deserto. A Amazônia também será um deserto, porque não há um solo capaz de... O solo não tem profundidade, o solo é mineral, então não tem profundidade. É o húmus das árvores e das folhas, dos galhos, que permite a reprodução das árvores. Mas não há profundidade de solo como se planta, por exemplo, num quintal, uma goiabeira, uma jabuticabeira. Isso não há na Amazônia. O solo é árido do ponto de vista da sua composição, com muito pouca profundidade. Então, a responsabilidade é muito grande aí com essa questão, né? Então, é basicamente isso. Não sei se alguém quer fazer alguma pergunta, quer... A Sônia mandou um chat querendo saber como é que adquire os livros. Olha, tem várias maneiras. Eu tenho uma livraria virtual que até vende mais barato e faz chegar pelo correio à casa da pessoa, que é freibeto.org. Tudo junto, freibeto, beto com dois t's, .org. Então, quem acessar vai conhecer aí todos os meus livros, artigos e poder adquiri-los. Basta fazer o pedido aí, chega em casa pelo correio. Agora, tem na internet, já está aí na Amazon, em outros e-commerce, e já chegou também às principais livrarias. E quem for de Belo Horizonte fica convidado para amanhã à noite, a essa hora, a partir das 19 horas, comparecer no auditório da CEMIG, Avenida Barbacena 1200,
onde eu estarei não só lançando os três, mas também falando um pouco de cada um deles, como falei aqui. Esse livro, Frei Beto, é um romance, né? É um romance. O senhor escreveu um que chama 1988, ou entendi errado? Não, não é meu, 1988 não é meu. O senhor citou alguma coisa dessa data, que é um livro baseado em fatos de 1988? Acho que eu entendi errado, então. Então é um romance mesmo, né? É um romance. Não, eu falei de 1998, quando eu li o livro Massacre, que jornalisticamente documenta o que houve com os Aymiri e a Truari. É isso. Ah, sim. É 98. É. Então é um romance baseado em fatos reais. Em fatos reais, exatamente. Estou muito curiosa com esse livro. Então eu misturo personagens reais, como o general Lira Tavares, o Costa e Silva, e outras figuras, né, o Getúlio Vargas, com personagens ficcionais. É um recurso muito comum na literatura. E que dá ao texto quase uma credibilidade histórica. Quer dizer, pessoas desavisadas acham que tudo aquilo ali são todos reais, históricos, não são. Mas está na capa que é um romance, né? Que é uma ficção. O que dá muita liberdade, hein? Interessante pegar Getúlio, eu não estava imaginando isso. É, porque tem uma figura que atravessa todo o livro, que é um mateiro que vai levar a expedição da FUNAI aos Aymiri e Truari, e ele é um agente do SNI, é uma pessoa que, inclusive, trai a expedição, né? O massacre da expedição se dá graças a ele, que dá as dicas de como... É a única pessoa que escapa viva, justamente porque o papel dele era evitar que essa expedição conseguisse convencer os Aymiri e Truari a mudarem as suas malocas. E essa figura, no livro, do ponto de vista ficcional, foi capanga do Vargas. Na minha época aí, eu me lembro bem do Gregório Fortunato, que era o chefe da segurança do Getúlio Vargas. Quando eu era criança, todos os anos, a capital do país se mudava para Ouro Preto. E a minha casa ficava quase na beira, um quarteirão da estrada que conduz a Belo Horizonte a Ouro Preto. Então, eu via aquela figura venerável até do Getúlio, né? Porque ele era idolatrado por grande parte da população brasileira, principalmente pelos mais pobres, por todas as reformas trabalhistas que ele implementou. Eu via passar num carro aberto e atrás dele, em pé, era um desses carros antigos que tinha um estribo também na traseira, o Gregório Fortunato, que era uma figura tenebrosa, né, e que comandava um grupo de capangas, que hoje a gente chamaria de milicianos. E esse fulano no livro, por quê? Porque quando o Lacerda, o Carlos Lacerda, que era o dono do jornal Tribuna da Imprensa e acabou mais tarde sendo governador do antigo estado da Guanabara, né, quando houve a divisão ali, o Lacerda sofreu, isso é um fato histórico, um atentado, porque era o principal opositor do Getúlio o Getúlio chegou a um momento que aceitou montar uma cilada para matá-lo. E o Lacerda, uma noite, voltando para casa, com o major da aeronáutica, o major Rubem Vaz, baleado. Estava com o filho, o Lacerda sai intacto, o filho leva um tiro, não me lembro exatamente, no pé, uma coisa assim, e o major Rubem Vaz morre. E muitas testemunhas... Foi na Rua Toneleiro, no Rio. Muitas testemunhas da época dizem que havia um terceiro atirador, porque os dois capangas do Getúlio, que mataram o major, que fizeram o atentado, foram presos, condenados. Mas muitas testemunhas falam de um terceiro atirador. Então, na ficção, me dei a liberdade de colocar essa figura, que se chama Fulgêncio Soares, como aquele terceiro atirador que já começou as vias do crime ligado ao poder na época
do Getúlio, né, que eu estou falando aí, dos anos, início dos anos 50. E ele chega, ou seja, o romance termina, essa figura, esse personagem já tem 90 anos, porque depois ele entra para as Forças Armadas e depois sai das Forças Armadas, se torna explorador de riquezas na Amazônia, contrabando de várias coisas, enfim. É um personagem que atravessa toda a narrativa. É uma história fascinante, né? Boa noite, Frei. Boa noite. Que maravilha, que prazer, né? Muito obrigado. Que prazer, que riqueza em tê-lo aqui para a gente poder conversar. Que lindo. Parabéns, muito obrigado pela sua presença. É, eu estava vendo aqui, você falou um pouco que tem no seu livro sobre Palestina, né? É. Eu lembrei agora, recentemente, um tempo atrás, aí eu fiz um curso justamente com uma professora muçulmana e ela falava muito das Palestinas, inclusive fala muito das mulheres, que as mulheres, a gente fala aqui da violência contra as mulheres, mas dizem que lá é pior. Você sabe falar sobre isso? Tem alguma coisa a mais? Olha, eu sei que no tempo de Jesus a mulher não valia absolutamente nada. Nada, nada, nada. E, inclusive, se você pegar o Evangelho, quem teve a informação cristã se lembra disso, que quando Maria apareceu grávida, José tinha duas opções, abandoná-la ou denunciá-la. E ela não teria direito à defesa e seria condenada à pena de morte judaica da época, que era o apedrejamento. Lembre-se que o primeiro mártir do cristianismo foi o diácono Estevão, que foi apedrejado em Jerusalém. E nesse apedrejamento de Estevão estava Paulo, que era um teólogo fariseu, depois que Paulo se converte ao cristianismo. Então, Paulo, nas cartas dele, fala que participou do apedrejamento do Estevão. Mas as mulheres não valiam nada. E o que chama atenção nos evangelhos é justamente a maneira como Jesus trata as mulheres. Primeiro que ele integrou as mulheres ao seu grupo. No capítulo 8, versículo 1 do Evangelho de Lucas, tem o nome das mulheres que faziam parte do grupo deles. E interessante observar também que a primeira mulher é testemunha da ressurreição, a primeira pessoa testemunha da ressurreição foi uma mulher, Maria Madalena, não um dos 12 apóstolos, na verdade, um dos 11, porque Judas já havia traído, rompido, etc. E por isso não teve credibilidade quando ela encontrou o grupo e anunciou que ela tinha visto Jesus vivo, porque era a palavra de uma mulher. Essa mulher e outras não são chamadas de apóstolas por mero patriarcalismo, machismo, já predominante na época, porque mereceriam o que hoje, ainda hoje, a Igreja Católica, infelizmente, carrega esse desvio estrutural muito grave, que é não permitir às mulheres acesso ao sacerdócio, ao bispado e até ao papado, né? Eu creio que o Papa Francisco gostaria que isso ocorresse. E, claro, que ele poderia impor, porque é o único monarca absoluto da história do Ocidente. Nós não temos nenhum outro monarca absoluto no Ocidente. No Oriente tem vários, né? Tem o rei da Arábia Saudita, do Bahrein. O que é um monarca absoluto? É aquele que não há nenhuma instância que possa questioná-lo ou julgá-lo. Agora, o Francisco, ele não quer agir assim, ele quer agir democraticamente. Ele sabe até que se ele baixasse o tacão, haveria uma dissidência na Igreja, né? Haveria uma ruptura. Porque hoje ele é sumamente criticado, principalmente por cardeais dos Estados Unidos, que o consideram comunista, mas não provocam uma dissidência, não o escutam, não divulgam os documentos e as alocuções dele, mas também não provocam dissidência. Fico esperando que ele morra, que eles venham eleger alguém mais condizente com a ideologia do capitalismo. E o Francisco é muito
crítico ao capitalismo. Então, é isso. No Evangelho, a gente vê que a atitude de Jesus com as mulheres foi uma atitude absolutamente um ponto fora da curva, né? Ele não assumiu aquela atitude machista, patriarcal, e não só isso, que é muito interessante a relação dele com mulheres que não eram judias. E isso surpreende, né? A samaritana, o encontro dele com a samaritana no capítulo 4 de João é absolutamente surpreendente em todos os aspectos. Eu costumo dizer que se esse relato, que é histórico, né, não é uma parábola, não estivesse no Evangelho de João, só está no Evangelho de João, ele seria vetado nos seminários. Por quê? Porque Jesus encontra, veja só, Jesus está vivendo na Galileia. Vamos fazer aqui uma comparação para a gente ter uma ideia. A Galileia é São Paulo, a Samaria é o Rio e a Judéia é Espírito Santo. Então, para se deslocar da Galileia, onde ele vivia, ele tinha que atravessar a Samaria, até chegar à Judéia, que era o centro religioso, econômico, tudo mais, daquele pedaço da Palestina. E ele, a caminho da Judéia, ele para na Samaria e param junto de um poço, chamado Poço de Jacó. E João registra que os apóstolos foram à cidade comprar mantimentos. E Jesus ficou sozinho junto a esse poço. E chegou uma mulher. Era meio-dia. Eu costumo brincar que João usava relógio, porque ele tem mania de registrar os horários, né? O único dos evangelistas que usava relógio. Então, ele fala que era meio-dia. E aí, evidente, a mulher está sozinha, encontra um homem jovem, numa sociedade machista, e ele pergunta para ela o que ela está fazendo. Ela responde o óbvio, eu vim aqui colher água, né? E aí, aquela conversa de Cerca Lourenço, né, ele fala para ela, olha, se você soubesse que a água que eu tenho a lhe dar, você jamais viria aqui e teria sede, né? Aí a mulher fala para ele, então me dê dessa água. Detalhe, nenhuma mulher, quem é nordestino aí sabe disso, né, vive em áreas de grande seca, vai ao meio-dia buscar água. Elas vão de manhã, bem cedo, né? E por que essa mulher ia ao meio-dia? Porque ela não queria mais encontrar as outras mulheres. Ela já estava cansada da fofoca das outras mulheres. E ela, claro, como toda mulher, que está sozinha num lugar ermo com um estranho, ficou ali de pé atrás com Jesus. E Jesus, de repente, quando ela fala, me dá dessa água, né, ele fala, vá buscar o seu marido. É evidente que nenhum homem, a fim de cantar uma mulher, vai sugerir a ela que vá buscar o marido, né? Aí ela diz, eu não tenho marido. Jesus, então, diz, eu sei que você não tem marido. Veja bem a fama dessa mulher. Por isso é que ela ia sozinha no poço. Você teve seis e este homem com quem você vive agora não é seu marido. Então, a mulher é de alta rotatividade conjugal. Ora, qualquer moralista, qualquer padre tradicional, o que ele faria? Um absurdo, né? Você é uma prostituta, você é uma... essa rotatividade conjugal, isso clama aos céus, enfim, acabaria com a mulher. E Jesus não. Qual é a reação de Jesus quando ela fala... ele fala, eu sei que você... ela diz, esse com quem eu vivo não é meu marido. Né? Eu tive seis, ele fala, eu sei que você teve seis. Ela fala, mas esse com que, agora eu vivo com um que não é meu marido. Então, Jesus diz a ela, você falou a verdade. Jesus a elogia por falar a verdade. Em nenhum momento ele tem qualquer palavra moralista para essa mulher. Né?
E aí ela coloca para Jesus uma questão teológica da época, que era muito corrente na Samaria, porque os samaritanos, eles eram, na antiguidade, quer dizer, lá atrás, faziam parte do povo judeu. Mas quando houve o exílio da Babilônia, né, em 500 e pouco antes de Cristo, na volta houve uma ruptura entre os habitantes da Samaria e os habitantes da Judéia. Então, um grupo execrava o outro. E havia uma discussão aonde Javé deveria ser adorado. E os judeus defendiam ferreamente que a adoração de Javé tinha que ser em Jerusalém, no Templo de Jerusalém, que era um templo monumental, né? Foi construído por Salomão e depois reconstruído pelo rei Herodes. E os samaritanos não, diziam que Javé podia ser adorado, venerado, numa montanha da região que chama-se Monte Garizim. E ela então levanta a pergunta para Jesus: o que que ele acha? E Jesus fala: Deus não quer ser adorado nem em Jerusalém, nem no Monte Garizim. Ele quer ser adorado em espírito e verdade. E a mulher fica muito impressionada com essa resposta, né? Porque desloca Deus do lugar geográfico externo à pessoa e joga para dentro do coração da pessoa, espírito e verdade. E a mulher fala: eu sei que quando vai chegar o Messias, né? Porque fazia parte da cultura judaica, a expectativa do Messias, que até hoje persiste, ele nos esclarecerá tudo isso. E Jesus fala: sou eu o Messias. É a primeira pessoa a quem ele se revela como Messias. Ela então sai dali, vai para a cidade anunciar que tinha encontrado o Messias. Então é interessante isso, que essa mulher, né, de uma vida matrimonial absolutamente fora do esquadro, tenha sido aquela a quem ele se revelou primeiro como Messias. E a interpretação que a gente dá é simples, ou seja, porque era uma mulher que tinha tamanha sede de amor que nenhuma das relações que ela teve a saciou. O coração dela estava preparado para um amor absoluto, que é o amor de Deus, né? Por isso, ele revela nessa dimensão. Então, é muito interessante esse diálogo de Jesus, que mostra, voltando à sua pergunta, mostra a atitude de Jesus, que era uma atitude de alteridade, respeito e valorização da mulher, ao contrário de toda a cultura predominante na época. Regina, você está querendo fazer uma pergunta, né? Sem microfone. Não, eu tinha duas coisas que eu queria, ouvindo, né, sabendo que o Frei Beto é um estudioso, assim, né, de uma maneira muito, muito prática, eu queria fazer duas perguntas. Uma é: como o senhor vê hoje esse movimento da humanidade caminhando para as extremas direitas, depois de tantas conquistas, né? A gente tendo feito um retrocesso. E a outra pergunta é o que eu queria que o senhor me dissesse: o que o senhor acha que todo mundo devia saber? Todo mundo devia saber. Bem, eu acho que... Eu gosto muito dessa pergunta. Eu sempre pergunto para as pessoas: vou começar pela segunda. O que você gostaria que todo mundo soubesse? O que eu gostaria que todo mundo soubesse é que nós somos seres de natureza, enquanto a nossa mentalidade e cultura cartesianas nos separam da natureza. A natureza, nós somos sujeitos, a natureza é objeto. E nós somos seres de natureza. Isso eu gostaria que todo mundo soubesse. Só os indígenas sabem disso. Os indígenas tribalizados, né, sabem disso. Spinoza, né, Frei? Spinoza, sim. Na antiguidade era mais comum, até porque na pré-modernidade nem havia o conceito de eu. Isso é moderno. Havia o conceito de nós, né? Como hoje ainda nos povos originários, é o conceito de nós. O eu não existe, não existe o indivíduo, existe o comunitário.
Então, o que eu gostaria que todo mundo tivesse é essa visão holística, de que está tudo integrado, tudo inteirado. Quer dizer, nós somos, cada um de nós, feitos de pó de estrelas, porque todas as células do nosso corpo são feitas de moléculas, que são feitas de átomos e que foram cozidos, literalmente, no Big Bang, há 13,7 bilhões de anos. Nós não temos ideia disso. Nós não temos nenhuma ideia de que nós somos resultado de uma evolução da natureza. E, diga-se de passagem, muito recente na história da natureza. Porque, se nós colocarmos a história do universo entre 1 de janeiro e 31 de dezembro, o Big Bang se deu no 1 de janeiro, o sistema solar no qual vivemos apareceu em setembro e a espécie humana apareceu nos últimos segundos da noite de 31 de dezembro. Ou seja, nós não temos mais de 250 mil anos. Isso significa o quê? Que a natureza em nada, em absolutamente nada, precisa de nós. Agora, olhe em volta. Em tudo nós precisamos da natureza. O seu óculos, a sua roupa, a sua casa, tudo, tudo veio da natureza. Não há nada que nós conheçamos, e nós também viemos da natureza. E o nosso alimento vem da natureza, tudo vem da natureza. E como a natureza já expeliu algumas espécies, ela pode tranquilamente nos expelir e prosseguir o resto da sua história, né? E nós não sabemos quanto vai durar, mas sabemos que no sistema solar ela já caminhou metade do tempo, né? São 10 bilhões de anos, ela está chegando aí aos 5 bilhões e só tem mais a metade do tempo. O Sol depois vai inchar, como todas as estrelas, e vai calcinar todos os planetas em volta e vai produzir outros sóis que produzirão possivelmente outros sistemas solares. E assim aconteceu com o nosso, e já aconteceu com tantos, só que nós não temos ainda tecnologia para saber se nesses infinitos mundos que existem por aí há ou não vida inteligente, não humana, né? Vida inteligente. Eu costumo dizer que não, ou seja, que há, mas que eles tentaram se aproximar da Terra, captaram as nossas emissões de televisão e chegaram à conclusão que aqui não há vida inteligente, então não valia o esforço, né? E foram buscar em outro lugar vida inteligente. É, porque ainda hoje a emissão humana de maior alcance, não o artefato, mas a emissão da televisão, mais do que o rádio, por incrível que pareça. Ela tem um alcance maior do que a onda de rádio. Então, eu costumo dizer isso. Agora, qual foi a sua primeira pergunta? Desculpe. Como é o senhor vê hoje essa na guarda da direita. Eu vejo o seguinte. Frei Beto, posso acoplar uma pergunta à pergunta da Regina, que eu acho que tem a ver com esse, uma pergunta dela, que é o movimento de ultradireita? É que eu queria que, dentro desse tema, né, desse movimento atual, eu queria que o senhor explanasse um pouco sobre a teologia da libertação, porque a nossa geração, esse Jesus militante, vivo, pulsante, foi nos apresentado através da teologia da libertação. E onde hoje, assim, como se encontra a teologia da libertação diante desse grande movimento cambiando para a direita? Opa, peraí, deu um... Seu... Eu estou vendo aqui, deu um... aqui, vou entrar de novo. Já entrou, já apareceu. Mas eu não vejo ninguém. Antes eu via tudo. Eu sou muito ruim de tecnologia. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu consigo... Eu vou dar uma entrada... agora sim. Já voltei. Então, eu acho que a questão da direita se explica pela hegemonia do capitalismo e pelos erros cometidos pelas experiências socialistas, né, que até agora existiram. E como o capitalismo ele corresponde à natureza humana, quer dizer, nós nascemos
como um ser voltado a si mesmo. Basta ver um bebê, ele está pouco se lixando que os pais estão dormindo às 3 da madrugada, se ele sente fome, ele faz um protesto, né? Um berreiro, até ser atendido. Então, o amor é um produto cultural, o amor é um processo cultural, né? E então, isso é uma questão que vem da educação. Então, como o capitalismo ele é conatural a essa individuação, a esse autocentrismo, ao egoísmo que o ser humano carrega, ele tem tanto êxito, porque, inclusive, ele tem a esperteza de se consolidar não através do acesso das pessoas aos bens da vida, porque ele sabe que a lógica dele é justamente que cada vez menos pessoas tenham acesso aos bens para que poucas pessoas tenham muitos bens. Essa é a lógica do sistema. Mas como é que ele sedimenta essa desigualdade? Pelo sonho, pela fantasia, pelo onírico. Por isso que a produção onírica do capitalismo é assombrosa. Está aí Hollywood, está aí o catequista da infância de todos nós, que foi o Walt Disney. Enfim, tudo isso naturaliza essa desigualdade a ponto de gente muito pobre, né, votar em gente muito rica e achar que aquele que exclui todos os direitos dos pobres é o máximo, é uma maravilha, etc. Essa coisa da servidão voluntária que o Laboeuse já tinha analisado lá no século XVI e que o Paulo Freire depois vem, né, o Fanon também, o Frantz Fanon, que os Condenados da Terra vieram trabalhar essa questão do oprimido como hotel, a cabeça do oprimido como alojamento do opressor. Então, eu creio que, com o desabamento do Muro de Berlim, isso facilitou esse fenômeno de hegemonia capitalista que eu me nego a chamar de globalização. Eu chamo de globocolonização. Por quê? Porque é a imposição ao planeta de um único modelo de sociedade, que é o modelo hedonista, consumista, baseado na desigualdade social. Né? Então, não falo que há globalização, que há uma globocolonização. Você entra numa loja na China e tem todo tipo de discos, CDs de artistas dos Estados Unidos, mas você entra numa loja em Nova York e não tem artistas quase nenhum chinês. Então, realmente, é uma imposição. Os nossos hábitos, as nossas culturas, os nossos costumes, tudo é moldado por esse sistema em que o bem que eu possuo tem mais valor que a pessoa que eu sou. Eu, quando repórter da revista Realidade, a gente fez uma reportagem de pegar um morador de rua e mandá-lo bater numa mansão no Morumbi, onde ficam os palacetes dos milionários aqui em São Paulo. E ele foi rechaçado pela segurança do palacete. Um mês depois, nós demos nele um banho de loja, alugamos um Mercedes com o motorista, e ele voltou à mansão e foi recebido com tapete vermelho, né? É só para mostrar que as pessoas não valem, na nossa cultura capitalista, as pessoas não valem pelo que são, as pessoas valem pelo que portam. Ou seja, é o fetiche da mercadoria que o Marx trabalhou muito bem isso, né? O que conta é a mercadoria e não a pessoa. É o título e não a pessoa. Ou seja, nós perdemos essa dimensão da compreensão do outro como um ser vivo que merece respeito, merece direitos, merece dignidade, merece ser feliz. Isso foi perdido. Com exceção das comunidades religiosas ou das comunidades indígenas, enfim, há alguns segmentos que conseguem ainda preservar isso. Então, a direita tem essa vantagem de ela trabalhar o que há de mais perverso em cada um de nós, que é essa tendência ao egoísmo, à apropriação, né? A posse. O Buda trabalhou muito bem que rico não é aquele que tem muito, rico é aquele que não precisa de nada. E um pouco Francisco de Assis também, nessa dimensão. Quer dizer, eu acho muito interessante isso, que todo ser humano busca é a felicidade em tudo que faz. Isso é uma
Afirmação de Tomás de Aquino. Em tudo que o ser humano faz, mesmo quando ele pratica o mal, ele busca a própria felicidade. Quer dizer, Hitler, quando aprontou o que aprontou, buscava a própria felicidade. Ninguém faz alguma coisa contra a sua felicidade, né? Então, o Buda, ele sacou muito bem, ele disse, olha, o ser humano tem dois problemas, a dor e o sofrimento. A dor é provocada pela doença, e a doença tem remédio, se cura. Agora, o sofrimento só tem uma saída, o desapego. Todo sofrimento decorre do apego. Né? Se eu sofro porque alguém não quer ser meu amigo, se eu sofro porque meu carro foi roubado, se eu sofro porque uma pessoa me rejeita, todo sofrimento decorre do apego. Então, quanto maior o desapego, eu acho que essa é a grande sacada do budismo, menos sofrimento, mais felicidade. Né? Isso é um exercício de meditação. Né? A meditação é uma via que leva ao desapego, porque ela nos permite uma reapropriação subjetiva muito forte. E a gente começa a cada vez mais relativizar aquilo que é valor para o sistema. Né? Mas eu acho que essa onda na América Latina está virando. Espero que nas eleições do Brasil vire também. Também acho. Estou também fazendo acho. Tudo para ajudar nesse sentido. E como manter isso depois, né, Frederico? É, exatamente. O senhor mesmo, como manter? Exatamente. Eu li alguma vez, acho que foi naquele seu livro, O Diabo na Corte, muito bom, por sinal, porque eu acho que ali tem uma análise muito clara de 2018, tá acontecendo até de 2014, pra... que está acontecendo. Que o senhor, naquele momento, dizia que ficava apreensivo com o que pudesse acontecer com esse inominável sendo eleito, e, na realidade, aconteceu tudo e mais alguma coisa. Né? E ali o senhor faz uma crítica bastante severa à direita, claro, mas também à esquerda, que eu acho que essa é a grande questão de como é que a gente vai manter isso. Porque Exato. O senhor chama a atenção de que nós, durante toda... depois da ditadura militar, depois do golpe militar, nós fomos favoráveis a uma lei de anistia que não apurou, né? Uma concessão que foi feita no próprio governo petista, né? Com muitas alianças, como a gente está vendo agora sendo formada também, que não puderam dar sustentação a projetos, né? Que tiveram que fazer concessão e a grandes empreiteiras e a tudo mais que a gente está vendo que acabou gerando e que a gente que é petista, nós que somos de esquerda, temos que reconhecer o Lulinha Paz e Amor, que não deu muito, foi bom, muita coisa avançou, mas a gente não teve esse projeto coletivo da felicidade, não sendo uma questão só individual de consumo, né? Mas sendo um projeto coletivo que todos pudessem também ter, e a religião aí avançou. Porque aí Deus é que quer assim, e aí a direita veio com toda a força. Então, como é que a gente vai manter isso, Frederico? Eu também estou fazendo toda a força para o Lula ganhar, mas e aí? E aí, Olha, eu vou ter que, infelizmente, encerrar aqui. Eu tinha falado com o Marco que eu podia até 8h30, né? Porque eu tenho um outro compromisso. Agora, eu queria dizer o seguinte, sobre esse aspecto, eu tenho dois livros. É um que eu analiso toda a história da esquerda e os impasses do governo do PT, pela via da esquerda, que é A Mosca Azul, Uma Reflexão sobre o Poder. Todos dois são da editora Rocco. E o outro é o meu diário dos dois anos que eu trabalhei no Planalto, que é o Calendário do Poder, né? Em que eu trabalho como é que funciona o bastidor do poder no Brasil, como é que as coisas, né, se entrelaçam, etc. Então, deixo aí a dica para quem tiver interessado em conhecer isso. E termino dizendo duas coisas. Primeiro, eu aprendi nos dois anos de governo que o poder não muda ninguém. O poder faz com que as pessoas se revelem. Né? Tem um ditado espanhol, queres conocer a Juanito, dá-lhe um carguito. Né? Isso vale para o gerente da farmácia, para o guarda da esquina, vale para qualquer pessoa. Né? Quando ela tem o poder, ela se revela. Se ela é altruísta, é uma coisa. Se ela é egoísta, também vai transparecer. E segundo, agradecer a vocês a atenção, principalmente ao Marco,
companheiro de polícia estudantil em Belo Horizonte, no início dos anos 60, né, Marco? Quanto tempo a gente vem se reencontrar agora? Pois é. E dizer isso, deixar para vocês o meu axioma atual. Né? Eu sempre tenho um axioma dirigindo a minha luta, os meus passos, a minha esperança. O atual é esse: vamos guardar o pessimismo para dias melhores. Ok? Perfeito, porque eu ia perguntar se o senhor estava otimista. Pronto, já respondeu. Eu sou um otimista inveterado. Eu sei que eu não vou participar da colheita, mas faço questão de morrer cedo. É isso aí. Tá bom. Muito obrigada. Tchau, felicidade. Eu te agradeço muito, Beto. Tá, obrigado, querido. Ficamos aqui em contato. Tá ótimo, tá ok. Tchau. Um abraço. Um abraço. Uhul! Nossa, que legal, gente. E a hora que eu vim para cá, estava assistindo uma entrevista dele, uma conversa dele com o Marcelo Gleiser. Até a hora que eu levantei, eu fui lá desligar, porque ele não tinha acabado quando começou aqui. Que é Acho que ele tem um livro. Marcelo até mostrou esse livro. Essa conversa é posterior, é de dezembro de 2021. Tem um papo sobre religião ali e uma internauta pergunta o que ele perguntaria a um oráculo. E ele diz que... Como é que ele fala? Ele responde, só que agora eu não lembro. Ah, ele é tão atual a entrevista que ele fala que ele perguntaria qual seria o resultado da eleição agora de 2022. Seria a única coisa que ele gostaria de saber. Eu nem sei se eu quero saber. Ai, meu Deus. Também já não sei. Não adianta não querer, não vai saber. Não, eu quero que chegue 2 de outubro. Eu quero que chegue logo 1º de janeiro, entendeu? Porque 2 de outubro não sei, Márcia. Ah, mas quero votar, eu quero votar, estou doida para ir lá apertar aquele 13 lá, para ver a cara do Lula. Gente, que lindo, né, o Frei Beto? Muito bom. E foi essa entrevista com o Marcelo Gleiser, ele fala umas coisas tão interessantes, gente. Primeiro que eu não sabia, e o Marco deve saber, que Frei quer dizer, o Marcelo pergunta para ele o que significa Frei. Ele fala a palavra em latim, né? E que quer dizer irmão, né? E que ele é frei, mas ele não é sacerdote. E mesmo aqui, as coisas que ele falou aqui, para ele, ele tem os dogmas da Igreja Católica ou do cristianismo passam bem longe dele. Essa história da Maria, ele não... Está bem longe dos dogmas da Igreja Católica, as coisas que ele pensa, eu acho. Acho que ele centra em Jesus como figura histórica. Figura histórica e militante das causas sociais. Claro. É uma fé horizontal, não tem nada. Mas ele deixou claro que Jesus não criou nenhuma religião. Ele não veio para isso, nem para criar. E o lado da relação com a natureza. Se apropriaram. A origem nossa da natureza, né? Toda essa uma farinha de estrela que virou. Entendeu? Ai, que lindo, então, né? Somos poeiras de estrela. Quando ele fala dos temas, dos dogmas do cristianismo, eu fico pensando, esse cara, ele é isso que a Regina falou, ele traz Jesus como uma figura histórica, um militante. Gosto desse Jesus que tinha um projeto para a Terra. Uhum. Até com Marcelo Gleiser, ele fala que José casou com uma adúltera. Ele fala claramente isso. Que ela estava grávida e José só tinha duas coisas a fazer. Ou denunciar ela e ela morrer, como ele falou aqui, apedrejada, ou casar. E que a família dele bateu a porta na cara dela. Você acha que isso é o mais importante? Eu acho que... Não é o mais importante. Não. Não, é que me surpreendeu. Mas a virgindade é um dogma. Então, eu fiquei muito surpresa. Eu não sabia disso. Uma mulher sem pecado.
É. É, eu não sabia que existia... Porque Frei é religioso. O pecado é a relação sexual. É. O cristianismo dele é diferente do cristianismo religioso. Mas Frei pode casar, não, né? Não, não, não pode. Não pode. E ele diz... O Marcelo Gleiser perguntou isso para ele também. Se ele casaria. É que ele fala que o celibato é obrigatório dentro da... Ele não é sacerdote, mas ele é freio. Celibato é obrigatório, foi o que eu entendi, mas que mesmo que não fosse, ele não casaria, entendeu? Ele fala isso para o Marcelo Gleiser. Aliás, essa entrevista é de 2 horas, é muito boa essa entrevista, viu? Eu queria escutar o Marco sobre essa questão da religião. Como que você ouve isso, Marco? Eu, pessoalmente? Eu tive uma longa época da minha vida que eu pensava na linha do Beto, né? Mas... eu rompi com a própria ideia de Deus, né? Coisa que ele acredita, né? Então, nesse sentido... a minha posição é de que Deus é um conceito inútil, né? Conceito vazio. A questão básica para mim é a solidariedade, que é onde a experiência da espécie se mostra muito fundamental, né? Eu tenho uma opinião que a espécie humana ela só se supera no limite. Quando ela se encontra no limite da extinção é que ela dá o salto, que é o caso da proibição do incesto, né? Quando a revolta, né? Dos hominídeos nossos antecessores contra o macho dominante, como a única regra que existia relacionada ao poder era a regra do poder do mais forte, quando se assassina o pai primevo, a espécie se viu diante de um dilema fundamental. Para manter a regra de que o poder caberia ao mais forte, aquele grupamento primitivo teria que optar ou entre dar continuidade a esse processo. Isso levaria a uma guerra fratricida que extinguiria a espécie, ou se encontrava uma saída. E a saída foi a instituição da lei, né? A proibição do incesto. Né? Na medida em que... Sabe, Marco, outro dia... Eu pensei que você tinha terminado, desculpa. Não, fala, que é uma pergunta... Não, não. Outro dia eu vi uma discussão muito interessante... que fala da questão de sobrevivência de espécie ou sobrevivência dos genes. Alguém que defendia a ideia de que o mais importante é a sobrevivência dos genes. Inclusive, essa questão só do mais forte ou do mais adaptado, porque ia numa direção da sobrevivência da diversidade, entendeu? Quer dizer, quanto mais genes daquela espécie são preservados, mais isso é mais importante. E a pessoa falava alguns fatos... Ana, você não foi em relação ao livro do Haddad que você ouviu isso? O terceiro excluído? Não. Porque tem essa discussão lá. Também da diversidade. Que quando entra a cultura, isso é superado, porque a cultura ela não se transmite geneticamente, né?
Mas é que alguém faz um paralelo com a questão cultural. Então, mas é o Haddad. E essa questão da diversidade. Então, a preservação do gene pela diversidade, dos genes pela diversidade, então ele faz um paralelo das culturas, né? Também, da preservação das várias culturas para a preservação da humanidade, entendeu? Eu achei muito interessante isso. Não sei onde eu li. Mas é que a cultura é a única coisa que não se transmite geneticamente, a cultura. Ela se forma no ambiente mesmo, né? Mas é uma defesa da questão da diversidade, entendeu? Tanto da diversidade gênica quanto da diversidade... Cultural. Né? Por um paralelo, a pessoa faz essa É bem interessante. Não lembro onde eu vi. E é muito interessante, quando o Marco estava falando disso, da preservação da espécie humana, eu pensei que a gente pode ter mais alguma coisa a pensar, né? Que é essa questão da preservação gênica dos grupos que existiam, né? Para pensar a questão do pai primevo, essa coisa que o Marco está levantando, né? Que também, se a gente pensa a questão do incesto, ela leva a uma menos diversidade genética. Ela se fecha nela mesma. Não, ao contrário, né? A proibição de incesto ela vai levar a uma maior diversidade. Isso que eu tenho que falar. É bom lembrar que vocês estão falando muito desse conceito que o Haddad usou de terceiro excluído. Terceiro excluído é uma conclusão direta da proibição do incesto. Mas você sabe, Marco, que o terceiro excluído para o Haddad não está relacionado com Freud? Ao terceiro excluído ao filho, né? Que é o terceiro excluído na relação entre pai e mãe? É uma outra coisa, eu não consegui ler ainda direito, não consegui entender, porque quando eu vi a capa do livro Terceiro Excluído, logo me remeti ao Freud, né? Ele até cita a psicanálise, mas esse tema é também da antropologia e é também da linguística. Eu ainda não me aprofundei. Da linguística. Eu queria até se mais alguém conseguisse ler esse livro. Eu comprei, Ivone, eu comprei. Não tive tempo de abrir. Eu parei porque o Dom Quixote está me tomando todo o tempo. São quase 2.000 páginas. Eu vou acabar primeiro ele para depois enfrentar o terceiro excluído. Deixa eu fazer um aviso para vocês. O Zé Paulo hoje me comunicou que ele não vai conseguir fazer a apresentação dele no dia 31. Ah, sim. Tá certo, bate-papo. Ele vai precisar de mais tempo. Tá bom. E a nossa aula quando é, Marco? Eu preciso marcar, que eu esqueci. É a próxima sábado. É sábado agora. Ah, nesse sábado já? Já. É. Que dia que é sábado, vocês sabem? Assim, do mês? É 27. Tá. Às 4 horas, né? Isso. Agora, pouco tempo. Agora estão esquentando com o Frederico também, né? Deu uma vontade de querer mais para entrar. É uma coisa muito louca, porque tem tanta gente interessante para a gente conhecer, tanto livro bom, que eu nunca parei assim, nunca me detive no Frei Beto. E com essa história de que ele vinha aqui, eu comecei a ver um monte de entrevista dele. Gente, ele é uma figura interessantíssima. Me deu vontade de ler todos os livros dele agora. A gente tem vontade de ler tudo que a gente vai pegando, é uma loucura, né? Não dá tempo. Precisa de 10 vidas. Eu vi do Gianotti, que a Maria Lúcia colocou,
Eu vi aquela entrevista ontem à noite. Uhum. Eu vou ver também, está marcada aqui. É uma coisa que eu quero ver. Mas eu recomendo também essa do Marcelo Gleiser, viu? Muito Gleiser, interessante. O Gleiser é ótimo. Ele e o Frei Beto, gente, que dupla. Que dupla, muito interessante. Como que chama do Marcelo Gleiser? Tem um nome. Ciência e Religião. Uhum. Eu pus lá, Frei Beto, para ver, ver tudo. Eu estava procurando entrevistas sobre os livros dele, que ele ia falar hoje, eu queria dar uma olhada nisso. Mas a primeira que veio foi do Marcelo Gleiser, eu já me interessei. E não tinha outra, nenhuma outra. Porque a do Drauzio Varela, eles falam sobre os livros, eu acho. É. Bem, deixa eu dizer uma coisa. Nós estamos quase nos 10 minutos finais. Uhum. Eu gostaria que cada um fizesse uma breve intervenção dizendo o que significou a reunião de hoje. Bom, para mim foi uma confirmação da esperança, uma confirmação de que a gente que é muito bom a gente estar junto conversando sobre coisas que são muito importantes e a confirmação de que a gente está precisando acreditar mesmo, né? Que a gente vai parar de sofrer por um período e acreditar e ser um pouco mais otimista em muitos momentos, né? Para animar e continuar na caminhada, porque tem sido um grande desafio. Eu gostei muito do encontro com o Pedro. Eu queria complementar que essa esperança, quando ele fala no final, né, em relação ao pessimismo, né? Que ele vai guardar para dias melhores, é que ele é muito otimista, que ele está plantando a semente, mesmo que não vá ver o resultado final. Então, é a gente continuar também nisso, né? Não deixar de ter esperança nessa luta de continuar, mesmo que a coisa seja... Porque se tem evolução, não tem resultado final. Tem, né? Isso. Uhum. Deu um alento. Gostei muito dele. E aí a gente complementa com o Marco, que fala na paciência histórica, né? Que é um pouco isso, né? A gente saber que a gente está fazendo parte de um momento, né? Sei fazendo lá. Fazendo parte desse momento histórico. Né? Mas sempre é histórico, né, Regina? Uhum. Sempre, até pois é, aqui. Nós estamos agora aqui, agora vivendo isso. É. A vida é processo e a história também. E a evolução também. Né? Para mim também foi uma confirmação, mas de que assim, o Frei Beto é uma pessoa interessantíssima. Eu vou me propor a ler as coisas dele, porque se ele é tão interessante assim, ele deve escrever coisas assim também. Eu acho que faz a gente pensar. É, reflexão total. E a experiência dele também, quando ele teve lá no poder, né? Os dois livros que ele fala, O Calendário do Poder e o da Mosca Azul. Né? A Ana tinha até falado da Mosca Azul. Eu gostaria muito de ter conseguido conversar com ele sobre isso. Sobre essa Mosca Azul. Porque ele é alguém de dentro que faz críticas muito interessantes e o caminho que ele traçou, na crítica que ele fez, do que ele viveu, eu queria ver como é que ele está vendo esse encaminhamento hoje que a gente está dando, né? Enfim, eu gostaria de ter conversado com ele sobre isso, mas com certeza... Uma coisa que eu queria pedir a vocês é que vocês procurassem mais ativamente sugerir pessoas para esses nossos bate-papos. Sim. Tá? Mas depois do Frei Beto vai ser difícil. A gente disse isso para o Leonardo Boff, eles pensaram nele, né? No Leonardo Boff. A gente disse isso da Anitta e foi ótimo, Frei Beto. Anitta. Rony, adorei você aparecer.
Rony. Mas eu não estou longe do grupo, não. Eu só não estou participando das conversas por conta dos horários, as minhas rotinas familiares, as coisas aqui. É meio difícil. Mas acompanho todas as postagens, as conversas, aprendo com vocês. E assim, eu achei interessante, eu gostei de ouvir o Frei Beto. Eu nunca tinha ouvido ele falando assim, eu conhecia ele de nome, saber quem que era uma figura importante aí, né, da esquerda, né? Mas eu gostei de algumas coisas que ele falou, algumas combinaram com algumas coisas de outras falas que eu tinha ouvido, uma delas daquele cacique Crenar. Que... Ayrton Crenar. A questão que ele aborda, né, essa coisa da natureza, né, que nós não nós esquecemos que nós somos parte dela e os índios não, né? E outra coisa, essa fala, assim, independente do nome da ideologia que nós vamos ter, né? Qualquer ideologia que nós estabelecermos só vai ter sentido, só vai ter um efeito evolutivo se ela incorporar muito mais o outro que está do outro lado do que hoje essa ideologia nossa incorpora, né? Na verdade, ela não incorpora, ela exclui. E é interessante uma fala que ele fez, eu não me lembrei porque eu filmava festas, né? E ele falou das festas dos pobres e dos ricos, e eu, como filmador de festa, eu ia dizer para ele que ele está perfeitamente correto, que infelizmente a maioria das festas das pessoas mais abastadas são festas mais com mais restrição às coisas, né? Os pobres em geral pecam pelo excesso, né? Tudo demais. Claro que isso tudo é relativo, né? Pessoas são pessoas, mas é um geral. Agora, o que eu gostei de falar, né? O problema é que na nossa essência, né, lá na a coisa do egoísmo, né? Então, assim, esses sistemas, esses governos fascistas, essas políticas estúpidas, elas só existem, né? Porque alguém tem alguém sustentando pessoa, isso, né? E às vezes no campo mais individual, né? A gente percebe assim que as pessoas realmente não, elas ainda querem manter o modelo excludente do qual talvez elas nem sequer façam parte, né? Então porque elas têm a fantasia de um dia vir a sê-lo. Se você olhar assim as pequenas coisas do cotidiano, a gente percebe que a nossa cultura está bem mergulhada nisso, sabe? Eu vou dar um exemplo muito concreto, assim. Nós temos um grupo de pais, né, de escola, e, em geral, né, quando tem qualquer tipo de situação que pode gerar um benefício coletivo, a gente divulga para todas as pessoas do grupo participarem. E agora minha filha vai para o segundo grau, né? E então as escolas privadas aí começam a fazer aquelas provas de desconto, aqueles negócios. Alguns pais tiveram acesso às informações, mas eles não divulgam, eles colocam os filhos deles, eles não contam para ninguém, porque eles acreditam que o desconto vai ser para eles ou só para eles. E quanto mais gente tiver, menor o desconto. Quando na prática isso nem é verdadeiro, né? Porque na verdade por trás disso é uma jogada de marketing, lógico, né?
Você participou da prova lá, mas o outro não participou e também vai ganhar um desconto. No fundo, é tudo a mesma coisa. Só que o desconto, na verdade, não é nem desconto. Tem uma falsa bonificação, que ele, na verdade, ele superfatura o negócio, aí ele te dá um desconto quando você paga em dia, que na verdade você paga o valor que você ia pagar se você pagasse normalmente, porque ele não pode cobrar uma multa maior do que a lei prevê. É o Black Friday. É, boa. Mas foi muito boa a experiência de estar aqui com vocês de novo, né? Eu gostei desse negócio do grupo, assim, de tá dando essa diversificada, né? Acho que é legal isso. Eu particularmente, do ponto de vista pessoal, eu estava meio sem muito o que acrescentar na minha vida, né, para contar do dia a dia das coisas, não conversar, porque minha vida não muda tanto assim, né? Eu estou, na verdade, bem estagnado, né? E a única coisa que eu não mudei... Você não está escrevendo mais, Rony? Você não está escrevendo? Ah, muito pouco. Eu arranhei um poema esses dias, mas está parado lá no computador. Mas a única coisa que eu não mudei, a Regina sabe o que é. Né? É a indignação. Perverso. A gente está vendo. É o avião. É o avião passando. Sempre que eu vejo o avião, Eu gosto de deixar as pessoas horrorizadas com essa Então, assim. Mas você não me horroriza, não, garoto. Vou te dar risada. Olha, com a gente você já não consegue mais isso, não. Você é porta-voz. Tem pessoas novas no grupo. Sobre isso que eu gostaria de falar. Gostaria que a Leonete e o Luiz falassem alguma coisa aí. Também eu não falei nada, mas senti a ausência da Carmen. A Carmen, não sei por que ela não quis mais, mas ela é uma pessoa importante. Uhum. Um abraço. Uma outra hora, se você entrar, a gente pode te informar direitinho. Okay. Agora, o Luiz Negrão, ele não se manifestou. É. Eu fico pensando, ele já esteve aqui alguma vez? Marco, você lembra? Não. Ele está sem foto, sem áudio. Eu tenho a impressão que... É. Eu mandei para minha amiga Neuza Negrão, minha amiga de infância, lá de Brotas, o convite. Ela disse que ia compartilhar. E vem o Luiz Negrão. Eu não lembro. Ela tem 8 irmãos, não lembro do Luiz. Lembro dos mais da minha idade. E família também. Hã? Oi, Leonete. Família, se são 8, pelo amor de Deus. Pois é, 8 irmãos. 8 irmãos. Não é fácil lembrar. Bem, eu conheço Márcia aqui, algum outro rosto também conheço. A Márcia já tinha me convidado uma outra vez, não tinha dado pelas circunstâncias da vida, do trabalho. E hoje ela enviou, digo, olha, hoje dá para entrar. E sempre é um prazer ouvir o Frei Beto, e sempre é um prazer partilhar conhecimento. Gosto dos tempos idos, já ouço o Frei Beto e leio e estudo faz há bastante tempo. Em tempos passados, né, Márcia? Eu digo que eu joguei futebol. Eu fui freira. Então, você foi freira? Fui. Eu sempre digo que entreguei de um outro modo, que eu costumo dizer, não tenho intimidade para dizer aqui. Não, mas eu não entendi. Da minha existência. Interessante. E nesse tempo conheci Márcia, morei no Rio. Né? Então, nesse tempo que eu conheci Márcia aí. E nunca mais desconheci. Claro que não. Só foi aprofundando esse conhecimento. E nunca mais desconheci. Mas o dia de hoje, a noite de hoje foi interessante. Eu acho que recuperar essa coisa do nós é importante, né? Na amplitude da existência da gente, né? A gente vive de tantos euzinhos aí que eu acho que recuperar essa dimensão do nós que o Frei Beto trouxe, eu acho que é um grande desafio para nós. E viraram minha casa, minha vida, meu... Até os projetos de governo deveriam ter um outro nome, né? Eles deram a ideia de posse de individualismo. Né? Então, eu acho que é isso. É um prazer ouvi-lo. É um prazer estar no grupo hoje, tá? Obrigada pelo convite. Você não vai continuar, Léo? Venha mais vezes, Léo. É,
A Márcia me convidar, achei interessante, gostei. É tão bom a gente... Eu mudei de escola essa semana. Eu trabalho na rede pública de Porto Alegre, trabalho com crianças especiais. Então, eu digo, hoje arrancaram o meu óculos, levei um chute no meu externo, que está doendo. Nossa! E aí eu digo, bah, hoje está punk, tá aqui, estou respirando assim na lenta. E nessas mudanças loucas que a gente vai fazendo, né? Na vida, nesse momento duro que a gente vive. Vocês, quem está no Rio, no Rio, mas em Porto Alegre não tem sido fácil nesses últimos anos. E no Rio também não, né, Léo? Coitado, no Rio. Eu acho que você gostaria, e a gente também aproveitaria muito com essa presença. Então, acho que ia ser bom. Está convidada. Muito obrigada. Apareça. Segunda a sexta, você sabe, né? Das 7h30 às 9h. Obrigada. E o Nilton não vai falar nada? A Maria Lúcia não falou? Não. Vou fazer relatório do. Não, que... não. Não, não. Vai falar. Não relatório, mas. Vou falar rápido. Eu sempre ouvi falar do Frei Beto, né? É a primeira vez que eu ouço o Frei Beto falar. Então, gostei muito. Né? Eu fico admirado com a imensa produção literária dele. 70 livros, Newton, ele tem. Mais escreveu. 70. Né? 70 com esses três agora. Então, não, acho que mais de 70. Eu acho incrível. E aí o que, na verdade, me pegou na fala dele é quando ele começa a contar, faz a resenha do livro, deixa eu ver que eu anotei, Estranho Dias de Zacarias, que esse eu vou comprar para o meu neto. Eu fiquei pensando como é difícil... você buscar a verdade da história do Brasil, né? Porque ele fala, nesse livro, ele está contando a verdadeira história. Uhum. E aí eu fiquei pensando também esse tipo de história. Ela é conhecida sempre de uma forma marginal ou paralela, porque ela não é tratada nas escolas. Uhum. Né? Então, eu fico pensando, quando será que as escolas vão contar a verdadeira história do Brasil? Eu acho que isso é utopia, porque isso só vai acontecer quando mudar os detentores do poder, né? Quer dizer, se a classe operária, vamos supor, tomasse poder, aí a história mudaria. Né? Agora, eu também me preocupo, que foi comentado aqui, que cada vez mais se substitui o nós pelo eu. Eu acho que a tendência é essa, eu não sei até quando. É o neoliberalismo imperando no mundo. Achei muito interessante a conversa com o Frei Beto. Muito interessante. Muito legal mesmo. Muito obrigada, Marco. Foi genial. Vamos pensar em convidados. Uhum. Quem sabe o Glazer agora, Ivone? Oh, ele está lá nos Estados Unidos, quem sabe, né? Nossa, ia ser legal mesmo. Uhum. Eu achei... Vocês já estão fechando? Não. Não, Maria Lúcia, falta você falar. Fala, Maria Lúcia. Eu achei uma surpresa para mim, Frei Beto. Porque eu sempre achei ele mais acadêmico. Eu sou vizinha de frente dos dominicanos. Eu acompanhei muito a história deles e ele a minha história. Eu fui batizada, fui primeira comunhão, tudo nos dominicanos. Que nas escolas do bairro eram eles que estavam presentes e a gente pertenceu a esse grupo, né?
Mas o Frei Beto nunca me chamou atenção pela sensibilidade, pela emoção, pelo afeto. Tinham outros muito mais presentes nesse sentido. Ele sempre era mais acadêmico. E a minha surpresa foi descobrir esse lado dele, que é absolutamente presente. Achei ele muito afetivo, não acadêmico, mas achei ele culto, muito culto. Achei que a cultura dele foi oxigênio. Para mim, a presença dele foi respiração. Ele aumentou minha capacidade de novo ar, né? Eu gostei bastante. E gostei também do jeito que ele encara o poder, o jeito, toda a fala dele, ele tira o excesso de poder e iguala as pessoas nas suas relações, na sua força. Eu achei que toda a posição dele é essa, e isso acho muito difícil nos dias de hoje. A gente não tem um poder que seja opressor. Eu gostei também de... Deixa eu ver o que eu escrevi aqui. Estou escrevendo, não esqueço. Gostei da leveza. Achei ele muito leve com tudo que ele falou. E eu achei que ele vai ser muito bom para os dominicanos, que eu achei que deram uma murchada depois de 64, depois do envolvimento deles com a política. E mesmo os dominicanos individuais, tinham muitos que eram muito bacanas, né? Eu achei que ele vem trazer uma força nova, eu achei que ele vai ser uma presença bem bacana. Quis comprar os livros dele e vou. Eu acho que ele vai... Você anotou aí, né? freibeto.org. Eu vou entrar, é uma biblioteca lá, você entra e escolhe tudo. Tá bom. Porque acho que não é fácil você encontrar novas propostas, né? Novos modelos. E eu acho que ele é um. Eu acho muito interessante. Ele é culto e cult. Achei. Ele é cult. É. Tá aí, gente. Tchau, gente. Até amanhã. Tchau. Amanhã, gente. Beijos. Sim, tchau. Tchau. Um terço de 1%.